vamos falar de criação de personagem e negócio tá muito impressionante, viu? Muito impressionante mesmo. No minuto 12:48, os devs explicam como eles melhoraram a criação de personagem para que fosse a maior já feita no jogo da Bethesda. E pelo que fica subentendido, a mais variada e livre em um jogo de PC até os dias de hoje. E para tanto, eles escanearam o maior número de rostos humanos que eles puderam selecionar. Dos mais variados possíveis, desde idades diferentes, etnicidades diferentes, visando dar a maior liberdade de escolha possível para o jogador. Depois deles terem feito isso, eles misturaram os dados que foram escaneados para que a diversidade das escolhas pudesse também ser a maior disponível. Imagina só, você pega o rosto de uma mulher branca, aí você tem o rosto de uma mulher, sei lá, uma mulher coreana, e você tem o rosto de uma mulher indiana. Aí você pega esses três rostos, estão escaneados, você tem os dados ali, e daí você pega e mistura esses dados, como se fosse misturando as etnicidades mesmo e as características. Olha que legal isso, para você ter um nível de ideia de como vai ter variedade. Para sim, para você poder montar o seu personagem. Em outras palavras, além do conhecido branco, negro, pardo, oriental, mediterrâneo, nativo, etc., você como jogador terá novas possibilidades baseada na mistura destes dados todos. Eu acho que resumidamente dá para dizer que eles fizeram com os dados o que acontece aqui no Brasil desde sempre, a maior mistura de etnias do planeta Terra. Hoje em dia eu não sei como tá. O Brasil sempre teve essa parada de misturar todo mundo junto. Seguindo com os devs, eles usaram um sistema de criação de personagem para criar os NPCs do jogo. Logo, todos nós, os jogadores, poderemos criar visualmente falando praticamente quem a gente quiser. Inclusive os NPCs do jogo podem ser recriados no menu de criação de personagem. Quer dizer, quase todos os personagens podem ser recriados. Quase todos, não todos. Minuto 13:14. O personagem do jogador está levantando do que supostamente deve ser uma clínica. Isso possivelmente é o início do jogo, após você ter criado seu personagem. A sua memória está meio zoada. Você descobre que é um novo recruta e os dois soldados estão segurando o que seria o nosso equipamento inicial. Eu acho que nós, aos poucos, iremos descobrir quem a gente é no jogo, né? Quem é o nosso personagem, que nós somos, e o que a gente precisa fazer, pelo menos inicialmente. Depois disso, é a escolha de cada um, como todo e qualquer bom RPG. Minuto 13:30. Criação de personagem. Lá vamos nós. Deixa eu dar uma lida nas abas e vamos conversar sobre as opções um pouco. Que eu adoro essa parte. Gente, vocês não têm noção como eu gosto de criar personagem. Eu jogo The Sims, puta, sei lá, 20 e poucos anos que eu jogo The Sims. Vamos para as abas. Primeiro, identificação biométrica. Corpo. Eu vou lendo direto, tá? Então vamos lá. Identificação biométrica. Corpo. Face. Passado. Características. Na parte do gráfico azul, escrito registro de pessoal, são 40 opções pré-definidas, de onde o jogador poderá selecionar uma que lhe agrade e a partir daí ele começa a trabalhar a personalização do personagem. Eu tenho certeza que, como em Cyberpunk, serão tranquilamente uma hora e meia no mínimo brincando com isso aqui. Essas 40 opções pré-definidas, de onde você vai escolher uma para ser o ponto de partida, são NPCs já registrados, empregados e já registrados, né, na companhia. Isso é bom porque tem gente que não gosta de ficar muito tempo, sei lá, criando personagem. Tranquilo, cada um é cada um. Eu acho bom que a Bethesda, assim como várias outras empresas, deem opção para pessoas que simplesmente já querem começar a jogar de... Pô, tá aqui, ó, tem um monte de pré-definição aqui pronta para vocês, escolham o que mais te agrada e parte para dentro. Minuto 13:42. A partir daqui, uma vez que a escolha já foi feita, começa a personalização. Ninguém vai pegar um boneco do zero e criando tudo, como eu já falei.
nós pegamos um modelo pronto, 100%, e a partir deste modelo você vai mudando tudo que for possível. Vamos dar uma olhada aqui nas opções. Começando com a aba corpo. Você tem um círculo com três pontos que marcam musculoso, pesado ou gordo e fino ou magro. O ponto central do círculo indica um equilíbrio perfeito entre as três características básicas: músculo, peso e magreza. Então diria que o círculo ficando no meio é uma pessoa normal, vai? Então, eu acredito que seja o melhor meio para você escolher um corpo ideal, porque é baseado naquilo que você imagina para o seu personagem usando esse tipo de gráfico circular, porque ele dá uma ideia de estatística próxima do perfeito, daquilo que você quer. Perfeito que eu digo, perfeito para você. Honestamente, para mim, o melhor criador de personagens que eu já vi num jogo. Melhor inclusive do que o do The Sims 4, que é o mais avançado dos The Sims, que já é inclusive muito bom nesse sentido de ajustar o personagem do jeito que você quer. Mas por que que eu acho esse tão melhor? Porque ele é feito por um gráfico que você arrasta o cursor e leva ele mais ou menos para onde você quer. Quando você usa um criador de personagens baseado em números, você perde a sutileza, porque você sai do 5 para o 6 e o 5,65 e o 5,73. Você não consegue pegar isso, porque ele é 1, 2, 3, 4, 5. Quando você tem esse gráfico em que você vai girando o cursor livremente, você é capaz de encontrar certas nuances que gráficos específicos mais duros, gráficos numéricos, ele não permite. Então eu acho que esse é o melhor tipo de escolha para você modelar um personagem. Abaixo do gráfico, onde você pode mexer como uma espécie de escultor, uma peça de argila, se você está com preguiça, tem um slider com duas opções para te facilitar a vida, se a preguiça bater ou a ansiedade para começar a jogar, sei lá, for muito alta. Tipo de corpo 1 e tipo de corpo 2. Tá vendo o que eu falei? Eles dão muita opção para todo mundo, para agradar a maioria, eles facilitam a tua vida. Abaixo, um pouco mais ainda, tem um slider, agora com o estilo da caminhada ou o jeito de andar. Mais masculino ou mais feminino, pelo menos eu acho que é isso que eles quiseram fazer. Abaixo ainda tem o tom da pele. Baseado na pele que você escolheu, dá para ir alterando de albino até. Bom, se existem opções de cores de pele alien, aí a gente vai ter que descobrir no dia do jogo. Eu gostaria que tivesse uma opção para você criar também um alien. A gente já vai chegar lá. Minuto 13:52. Corta para a aba rosto e aqui o negócio fica insano. Antes de avaliar os sliders, vamos falar sobre a cabeça em si e o controle de personalização em cruz. Para cima tá mais quadrado, para direita tá mais largo, para baixo tá mais redondo e para esquerda tá mais fino. Estas são as opções para você ir construindo, por assim dizer, a cabeça do teu personagem. Agora a gente vai olhar os sliders. Primeiro, tom da pele. Segundo, forma da cabeça. Terceiro, cabelo. 40 tipos confirmados pelo vídeo, ao que me parece. Quarto, cor do cabelo. Quinto, cabelo facial, barba e bigode. Em relação ainda aos sliders, eu acredito que as opções variem de 10 a 40, dependendo do tipo de opção. Cor dos olhos, tipo de barba, cicatrizes, assim como os modelos 3D pré-definidos que usamos de ponto de partida, 40 modelos. A gente pode ver mais alguns sliders, incluindo derma estética, acho que assim traduz, derma estética. Eu acho que isso tem a ver com marca na pele, marca de idade, marca do sol. Tem também joias, que são piercings, acho que é piercing, brinco, acho que é isso. E a cor das joias que você estiver usando, os adornos. Tem pescoço, tem queixo, tem mancha na pele, tem boca, dente, bochecha, orelha, nariz. Minuto 14 e 20.
Ainda na criação de personagem, chegamos a um dos pontos mais interessantes, que é o momento onde você faz o seu personagem, o jeito dele de fato, quem ele é. Aparências são apenas um invólucro de quem de fato você é em essência. E daí a gente entra nessa parte que me anima e anima demais. Aba passado, explorador. Basicamente, a arte esquecida e que você se recusou a esquecer. A sua vocação é descobrir mistérios e ir onde ninguém jamais foi. Explorar, em suma. Resumindo, é isso. É exploração. Quando você escolhe este passado, você ganha 3 habilidades iniciais, que são lasers, astrodinâmicas e pesquisas. O que são lasers? Armas lasers são usadas amplamente ao longo do Settled System e você tem uma habilidade extra com elas. Possivelmente deve ser mira e dano melhorados. Astrodinâmica, tecnologia avançada usada em viagens e exploração espacial. Com essa habilidade e conhecimento amplo, você pode usar essa tecnologia melhor que a maioria das pessoas, te dando uma vantagem nessa área. Pesquisa. Decifrar códigos aliens, estudar e compreender mistérios, etc. Que legal esse negócio da pesquisa. Isso se você escolher explorador, tá? Eu vou falar bastante de muita coisa, fica aí, não sai do vídeo não. Diplomata. Basicamente você domina a arte de manter a paz através da sua habilidade em evitar, com sagacidade e inteligência, guerras desnecessárias. Você sabe como usar as palavras. Habilidades iniciais. Persuasão. Habilidade de conseguir resultados sem precisar recorrer à violência. Convencimento em diálogos. Comércio. Habilidade de conseguir um bom negócio. Sucesso comercial. Eu acho que deve ser preços melhores e se houver a possibilidade de abrir um negócio de fato, você conseguir melhores preços de venda. Saúde barra bem-estar geral. Devido a um modo de vida mais saudável, a sua expectativa de vida é maior, o seu personagem tem mais saúde. Então eu acredito que deve aumentar o HP inicial ou a capacidade máxima de HP. Agora nós entramos aqui num problema, porque eu gostei muito do explorador, só que eu gostei demais da persuasão do diplomata. Cyberneticista. Essa habilidade não chega a ser como em Cyberpunk, mas digamos que você enxerga próteses robóticas e neuroimplantes com olhos mais apurados que a maioria. Quais são as 3 características do cyberneticista? Medicina. Você tem um conhecimento em medicina e remédios e itens de cura são melhores com essa habilidade. Acho que está auto-explicado isso aí. Segurança. Você tem um amplo conhecimento em códigos e consegue quebrar qualquer um com essa habilidade. Possivelmente derruba requerimento para poder destravar segurança mais avançada, esse tipo de coisa. E lasers eu já expliquei. E agora nós temos um terceiro problema. Porque o cyberneticista também é maneiríssimo por causa da aba segurança. Da característica segurança, melhor dizendo. Vamos lá. Próximo. Cyberrunner. De Neon até Nova Atlantis. Você trabalhou dos dois lados e contra os dois lados. Sacrificou sua própria consciência por grana. 3 características do Cyberrunner. Furtividade. Habilidade de entrar e sair sem ser visto. Se aproximar de um alvo sorrateiramente com uma arma com silenciador e eliminá-lo. Segurança. Já expliquei. É um negócio de quebrar códigos. Furto. Habilidade de conseguir remover itens de outros NPCs. Olha isso. Sem ser notado. Subtrair o que não é seu. Eu vou falar uma coisa para vocês. Essa porcaria de passado, apesar de imoral, é muito interessante. Assim, o meu passado é explorador, mas eu vou ler todos eles com calma. Eu vou ler todos esses passados que eu tô falando para vocês, eu vou ler com calma. Porque o diplomata é bem maneiro. Bem maneiro. Ainda mais se o roteiro e os diálogos forem bons. Se o roteiro e os diálogos forem bons,
Eu tô rejogando The Witcher 3 e Cyberpunk e eu tô me divertindo demais. Vocês não têm ideia. Vamos lá, passado médico de combate. Esse passado é basicamente o de um soldado. Se precisar ir à batalha, você irá. Porém, seu chamado é ajudar seus amigos, salvar suas vidas e de quem necessitar, especialmente em combate. Honrado esse passado. Honrado. Curti também. Certificação em pistolas. Primeira característica. Você tem o conhecimento e esperteza em pistolas que te dão vantagem com essa arma. Medicina, já expliquei. Saúde, já expliquei também. Esse passado não é um mau passado para começar o jogo. Eu vou dizer, é uma puta de uma vantagem. Além de ser maneiro você ser médico de combate. Tipo, eu vou chover no molhado aqui, mas tá ficando difícil escolher qual passado. E olha que são apenas alguns que eu tô lendo de muitos. Minha Nossa Senhora. Ah, não acredito. Passado chefe. Vambora. Passado chefe. Como o próprio nome diz, tu manja das cozinhas e manja das receitas. Na sua nave, qualquer resto de comida vira refeição maravilhosa e pedaços de espécies aliens, obras-primas da culinária. Vou falar um negócio para você. Eu tenho uma paixão por essa parada de cozinhar. Uma das coisas que eu queria me dedicar a aprender. Tá foda, Bethesda. Só coisa legal para escolher. Puta que pariu. Vamos lá para as três características de chefe. Primeiro, gastronomia. Óbvio, quando você chega em novos mundos, isso significa conhecer novos ingredientes. E daí a quantidade de comida e bebida que você vai preparar, a qualidade destas comidas e bebidas será sensacional. Sério, eu não sei mais o que pensar. Isso deve ser um boost irado na gameplay. Vantagens depois de beber e comer algo como recuperação de HP, de fôlego. É provavelmente isso que o chefe vai. Se você tiver passado chefe e a característica gastronômica, desculpa, gastronomia, provavelmente vai gerar isso. Você vai criar receitas e tudo que você consome para recuperação de HP, recuperação de stamina, né, de fôlego, qualquer coisa, vai te dar muito mais boost. Muito mais, porque você é um chefe, você prepara comida muito melhor que todo mundo. Duelos. Considerado uma arte morta. Ataques com armas melee, faca, bisturi, cutelo, porrete, se torna mortal na mão de alguém com a sua experiência. Cara, olha que engraçado isso. Você é um chefe, tu mexe com faca, mexe com objeto afiado direto. Você sabe onde cortar a carne, você tem o conhecimento, você sabe como dissecar animais. Faz todo sentido você ser bom em duelo com arma melee, scavenging ou vasculhar, a habilidade de vasculhar coisas, de procurar coisas. Você gosta de loot? Eu também gosto. Gosta de explorar e procurar loot? Eu também. Essa habilidade, scavenging, permite que você encontre loot onde ninguém mais procura. Você sabe onde ir para encontrar essas coisas. Mano do céu, ferrou tudo. As coisas que eu mais gosto estão nesse passado, incluindo o passado, que é chefe. O que que eu vou fazer? Explorador, diplomata, cyberrunner, chefe. Eu não sei o que escolher. A Bethesda simplesmente ferrou comigo. Que uma hora que nada, eu vou ficar umas 2 horas na criação de personagem. Gente, olhem para isso. Isso aqui é só o que eu tô vendo. Tem mais passado, provavelmente, que eles não mostraram, eu acho. Então eu vou ler para vocês. Caçador de feras, segurança, guarda-costas, entre aspas, caçador de recompensa. Puta, eu adoro caçador de recompensa. Quem não gosta de ser caçador de recompensa? Chefe, médico de combate, que também é irado, cyberrunner, cyberneticista, diplomata, explorador, gangster. Gangster. Quem nunca viu um filme foda de gangster? Herdeiro de uma grande área de terra, terreno, castelo. Herdeiro. Olha que irado esse negócio do herdeiro. Ou você vai ter uma grande área de terra, ou um terreno, um castelo, não sei. Industrialista, sequelado. Cara, tem passado sequelado. Sequela de doença. Com certeza tem vantagem, tá? Eles não iam fazer um passado só para te dar desvantagem. Com certeza deve ter umas vantagens muito legais. Muito da hora nesse sequelado. Peregrino, professor, e agora é a hora que o Kazumi vai cair da cadeira e vai ter um orgasmo. Ronin é um samurai andarilho.
É esse aqui o seu passado, né, não, Kazumi? Fala a verdade. Quem mais que tá vendo o vídeo aqui que vai ser Ronin? Quem mais de vocês que tá vendo o vídeo vai ser Ronin? Um samurai andarilho. Ah, bicho, eu não sei mais nada. Eu não sei mais nada. Sinceramente, eu tô falando a verdade com vocês. Não tem por que eu ficar fazendo gracinha aqui na análise. Quem acompanha meu canal sabe que eu não fico fazendo caras e bocas, não fico fingindo as coisas. Eu tô dizendo pra vocês de maneira honesta. Eu não sei o que escolher. Eu li alguns passados pra vocês, eu me identifiquei com alguns. É óbvio que eu adoro explorador, mas eu não posso dizer com toda certeza explorador e acabou. Olha os outros passados. Vamos continuar aqui. Vou explicar o que os devs estão dizendo sobre o passado para vocês. Resumidamente, não tem como saber como e quando o seu passado vai acabar sendo de extrema utilidade no jogo. Minuto 14:37. A gente vê o que parece ser um restaurante maravilhoso, ao pôr do sol, com um terraço aberto, o vento agradável. Olha que lugar, pessoal. Olhem o bar, os bancos do bar são chiques. É um restaurante de alto nível, esse é o meu palpite. E se você for um chefe, é possível que você tenha acesso a estes lugares e sequer pague pela comida. Mas isso é arranhar a superfície da sua habilidade e as vantagens que ela pode te trazer. Inclusive, se eu tivesse uma graninha, eu particularmente, eu iria a um restaurante desses, só para comer tranquilo no meu canto, ou com amigos, e curtir essa vista maravilhosa. O piso de pedras em blocos, madeira e mármore, as lamparinas, sério, quem é que fica estressado num lugar desses? Fora que a comida deve ser deliciosa. Minuto 14:39. Aqui a gente consegue ver um pouco mais do restaurante por dentro. Dá para notar um outro terraço ao lado e as montanhas ao fundo esperando o sol se pôr. Nesse momento você vê esse senhor sentado comendo. Depois olhem a comida com calma. Parece que ele está tomando uma sopa e comendo esfirra. Imagine se você tem um passado de chefe e você descobre que ele precisa de um caçador de feras. Se você tem o passado caçador de férias, caçador de férias todos nós somos, né? Se você tem um passado de caçador de feras, tu inicia uma quest exclusiva por causa do seu passado. Ou talvez, com o seu passado, você consegue algo diferenciado de outros jogadores. Será que é isso? Minuto 14:41. Eu quero chamar a atenção para o prato da pessoa que não está com ele na mesa no momento. Olha o tamanho do bife. É um bife gigante. Um pote com farofa, talvez batata frita, não dá para ver muito bem. Confirmando o que eu suspeitei segundos atrás, com o passado de caçador de férias. Oh, caramba, por que eu tô falando caçador de férias? Sei lá. Com o passado de caçador de feras, a sua recompensa vale o dobro. Dobro dos jogadores normais. Maneiro, hein? Que bom que a Bethesda não fechou o diálogo dependendo do passado, mas deu um benefício no lugar. Então todo mundo vai poder fazer essa quest. Não é só quem tem passado de caçador de feras. Mas quem tem esse passado vai receber duas vezes mais a recompensa. Muito bom. Muito bom. Minuto 14:54. Chegamos numa das partes que eu mais queria. As características na personalização de personagem. Por favor, prestem bastante atenção nessa parte. Bastante atenção. Três características. Galerinha, vamos para uma das escolhas dos desenvolvedores envolvendo criação de personagem que mais me animou. As características. Você pode escolher até três. Pode escolher até três características. Aí, se eu não quiser escolher nenhuma, não tem problema. Você pode escolher zero. Você pode deixar de escolher. Isso aqui é muito RPG. Quem já jogou RPG, RPG mesmo, um livro ou RPG de mesa, sabe como é. Isso aqui é tão RPG que imediatamente eu lembrei das fichas de personagem que eu preenchia quando eu ia jogar, por exemplo, Vampiro à Máscara, GURPS, D&D, Illuminati e tantos outros. Como era legal a parte de criação de personagens e a adição de vícios e fraquezas que davam pontos extras para que você gastasse com as suas qualidades e vantagens.
Eu falei com vocês sobre isso na primeira análise que eu fiz de mais de 2 horas, meses atrás. E agora nós temos mais informações de como na prática isso vai funcionar no jogo. Bora lá então, porque tem areia para carregar nesse saco de conteúdo, começando pelo que está em destaque. Primeira característica: você foi criado como universalista. Você cresceu e foi criado como membro do Santuário Universum. Quando em Nova Atlantis, você terá acesso a um baú especial recheado de itens do Santuário Universum. Porém, você vai perder acesso à Casa do Baú Iluminado. Esse iluminado tem mais a ver com iluminação no sentido de evolução mental, espiritual e coisa do gênero, tá? Vocês também não vão poder combinar essa religião com outras religiões, porque você só pode ter uma religião. Criado como iluminados. Você cresceu e foi criado como membro dos iluminados. Quando em Nova Atlantis, você terá acesso a um baú especial recheado de itens da Casa dos Iluminados. E você, obviamente, vai perder acesso à Casa do Santuário Universum. Você também não vai poder combinar essa religião com outras. Só pode ter uma religião, já falei disso. É Neon Street Rat. Rato das ruas de Neon. Você cresceu nas duras ruas de Neon, muita dificuldade na sua vida. É tipo Street Kid Night City, mesma coisa. Só que aqui, vamos ver as características desse Neon Street Rat. Você vai ter acesso a diálogos específicos, que interessante isso, e melhores recompensas para missões da cidade Neon. Lembrando que a cidade Neon é recheada de trabalho e o foco deles é basicamente isso. Recompensa pelos seus crimes dado a outras facções será maior. Sabe quando você comete um crime no jogo? Então, eles vão colocar tipo uma recompensa pela sua cabeça. É a mesma coisa em Red Dead Redemption. Mesma coisa. Só que se você for um rato da rua de Neon, a recompensa em cima da sua cabeça vai ser maior. Ou seja, você será caçado com mais frequência. Não é possível combinar essa característica com outras características de outras guildas ou outras facções, beleza? Então se você pegar o rato da rua de Neon, se tiver alguma outra... Bom, eu vou continuar aqui e vocês vão entender. Kid Stuff, coisas de criança. Os seus pais estão vivos. E você pode ir até eles, você pode visitá-los. 2% de todos os seus ganhos vão ser enviados semanalmente para os seus pais. Aí você vai falar assim, qual a vantagem disso? Pô, cara, a vantagem é que você vai visitar os seus pais e com certeza eles vão te dar algum tipo de benefício. Não é uma característica que só vai te dar prejuízo. Uma coisa legal. Além do fato de você ter seus pais no jogo. Eu não descartaria tão rapidamente essa característica. Lembrando que você pode pegar até 3. Você não precisa escolher uma igual ao passado. Introversão. Quando você se esforça, você vai consumir menos oxigênio se você estiver sozinho. Em oposição a estar acompanhado enquanto você está se aventurando. Porque você é introvertido. No último caso, se você estiver com alguém, o consumo de O2 aumenta bastante. Um companion humano, por exemplo. Não pode ser combinado com extroversão por razões óbvias. Ninguém é introvertido e extrovertido ao mesmo tempo. Aí você vai dizer assim, por que eu quero essa característica? Ué, muito simples. Digamos que você queira jogar solo, você queira ser um lobo solitário, você não quer companion. Tem gente que gosta de jogar assim. Essa característica é perfeita. Porque quando você está sozinho, você vai consumir menos oxigênio. Quando você tiver que fazer um esforço maior. Olha que característica útil. Adoração do herói. Você será adorado por um fã. E essa adoração será um saco. Será bastante incômoda. No entanto, ele aleatoriamente vai aparecer do nada. Vai começar a falar com você. Vai te fazer um monte de perguntas. Vai te idolatrar como um fã. Maluco faria. O lado bom é que ele é mais um membro da tua tripulação e vez ou outra ele te dará presentes. Aí o Rod, ele é um dos moderadores aqui do canal, vocês
já devem estar vendo, ele está participando, ele é bem participativo. Ele me passou um vídeo sobre um... Porque essa característica, adoração do herói, que tem esse fanboy, esse fã, né? Esse fã seu. Esse personagem foi baseado, acho que num personagem do Elder Scrolls 4 ou 3. Eu vou deixar ele aqui, um vídeo dele aqui, para vocês verem como até a voz lembra um pouco. Com certeza é uma homenagem da Bethesda ao seu jogo, que tem um carinho muito grande por parte da comunidade que joga os games da Bethesda há muito tempo. E eu fiquei impressionado, porque quando o Roger me falou desse personagem do Elder Scrolls, eu fiquei meio cético. Eu falei, a galera deve estar vendo chifre em cabeça de cavalo, mas pedi para ele me mandar o conteúdo para eu dar uma olhada. E, gente, se for coincidência, é uma puta de uma coincidência. Eu não acredito que seja. Eu acredito que realmente seja uma espécie de easter egg, uma homenagem. Ficou muito legal. Vocês vão ver o vídeo aí, vocês vão entender. Yes, oh great and mighty grand champion, is there something you need? Can I carry your weapon? Shine your boots? Back rub, perhaps? Oh, gee. You sure? Okay, well, I'll be hanging around the arena grounds if you need someone to worship the ground you walk on. Bye. Vou ler mais algumas características da lista de 16 que está aparecendo para a gente. Mas se você me perguntar, eu acho que o total de características varia entre 18 e 20 que você vai poder escolher. Vamos dar uma lida no restante delas, lembrando que na primeira análise que eu fiz meses atrás, eu leio as descrições de algumas outras. Como nós não temos a descrição do que elas são, eu vou tentar deduzir da melhor maneira possível. Vamos começar por DNA Alien. Eu vou chutar o que eu acho que é o DNA Alien. Você tem no seu organismo algum resquício de genética Alien. E isso vai te trazer benefícios e malefícios enquanto você explora a galáxia. Já vou adiantar que eu estou extremamente inclinado a pegar esta característica dentre as três possíveis. Eu estou muito curioso para saber o que é esse DNA Alien e é muito possível que eu pegue. Dream Home, ou a Casa dos Sonhos. Suponho que você já vai começar o jogo possuindo a casa dos teus sonhos, em algum planeta muito maneiro, possivelmente tropical, com praias. Provavelmente também vai poder receber pessoas lá. Se você tiver um par romântico, mandá-lo para sua casa dos sonhos, que vai se tornar a casa dos sonhos de vocês dois. Outra suposição é que você vai poder construir uma casa do jeito que você quiser, onde você quiser, diferente de posto avançado. Se você escolher essa característica, isso te dará vantagens na campanha e talvez alguns riscos. Mas tudo isso que eu estou dizendo é o que eu estou deduzindo. Empatia. Como o próprio nome diz, essa característica vai das duas uma. Ou as pessoas terão mais boa vontade com você, tentarão entender o seu lado melhor, ou você vai ter opções de diálogos específicas que te darão vantagens diplomáticas nesse sentido, porque você consegue se colocar no lugar do outro. Imagina pegar a empatia e o passado diplomata. Você, cara, ninguém vai parar você. Se você pega empatia com o passado diplomata, tu vai resolver tudo ali na manha, tudo no diabo. Colono da Free Star Collective. Sendo um colono dessa guilda, possivelmente você terá inúmeras benesses em relação ao grupo, acessos especiais a determinados lugares dentro da guilda e provavelmente, né, de maneira automática, perderá. Você vai perder pontos com outras guildas. Abraço da Serpente. Mais uma religião. Como as outras, te dará benefícios com membros do Abraço da Serpente e limitações com membros de outras religiões. Vocês lembram da guilda da Serpente, né? Eu falei dela, acho que no vídeo passado ou retrasado. Spaced. Eu vou tentar traduzir livremente e dizer que seria uma espécie de
avoado. Tipo um cara que viaja na maionese. Você é um viajante da maionese. Uma menina, tipo a Luna Lovejoy. Lembra da Luna? Vocês lembram da Luna? É Luna Lovejoy, né? Do Harry Potter. Tipo assim, existe um termo do inglês que é spaced out. A sensação que alguém tem que nada ao redor é real. Geralmente devido ao efeito de entorpecente. Possivelmente spaced pode ser uma espécie de característica que te fará ter linhas de diálogos completamente surreais e lógicas. E você possa confundir outras pessoas. Ou talvez ser algo mais cômico, mais engraçado. Eu tenho minhas dúvidas sobre a questão de benefícios. Eu acredito que vai ter benefícios com essa característica e também, obviamente, problemas. Deve ser algo bem engraçado você ser spaced. Outra explicação pode ser um alto nível de estresse físico mental, até mesmo falta de sono e falta de descanso. Nesse caso, o personagem provavelmente precisaria dormir e descansar mais que o normal. Lembrando sempre que essas características vão trazer vantagens e desvantagens. E essa característica spaced não é diferente. Taskmaster, ou superintendente, ou o capataz. Alguém que impõe tarefas pesadas a outros, que comanda. Eu estou curioso para saber que tipo de vantagem e desvantagem essa característica traz consigo. Eu chutaria a capacidade de controlar as pessoas ao redor, em termos de tarefas e ordens. E provavelmente a desvantagem deve ser algo como motim da tripulação, talvez redução dos romances ou amizades, alguma coisa assim. Terra firma. Supostamente é uma expressão em inglês que é praticamente autoexplicativa. Um pedaço de terra firme que não é ar e não é água. Eu chutaria um terreno enorme para poder ser usado como quisermos. Construir algo, vender o terreno. Sinceramente, eu não sei o que pensar. Pode ser uma necessidade de estar num lugar, criar raízes, ao invés de ficar viajando pela galáxia. Tipo, personagem com essa característica vai ter problemas se não estiver em terra firme por muito tempo. Dentro de uma nave espacial, viajando pelo espaço, pode ser um problema. Talvez algo assim. Talvez precise, com uma frequência maior, descer em planetas e dar uma acalmada. Honestamente, eu não sei o que pensar, porque existe outra característica, que é justamente o fato de você ter herdado um pedaço de terra, que é a característica herdeiro. Literalmente, eu acho que se você pega herdeiro e pega terra firma, pode complementar muito bem uma com a outra. Eu acho. Minuto 15. Começamos a ver alguns dos traits das características, como o fã e os pais. If you're willing to put up with this constant commentary. I can't believe I get to stand near you, breathing the same air. I've got to have every molecule. My favorite trait is kid stuff. You have to pay some credits to support your parents, but they're very sweet and it's really fun to go visit them. Honey, we got ourselves a visitor. Oh my god. Minuto 15:36. O Dev diz que cruzou com piratas no espaço e devido Presta atenção nisso. Devido ao fato de terem a mesma religião, eles ficaram de boas e deixaram o desenvolvedor passar sem maiores problemas. Foi exatamente neste ponto do vídeo aqui que a minha cabeça explodiu. Porque eles fazem isso muito de leve, mas muito de leve, mas muito, muito, muito superficialmente em Cyberpunk. E é uma parada muito legal. Com potencial para ser usada de maneiras variadas e trazer um puta conteúdo para o jogo. Será que eles vão ficar na superficialidade de diálogos extras apenas? Ou será que eles vão se aprofundar mais? Eu chutaria que vai ser algo superficial, mas eu vou ficar animado se for surpreendido com uma, sei lá, uma mecânica mais bem utilizada. Minuto 15:45. Outra característica apresentada aqui é o procurado. Ele dá um buff no dano causado a inimigos. Porém, você será caçado frequentemente por caçadores de recompensa. Ah, mas qual a diferença dessa característica para aquela outra que você leu ali atrás? Rato de neon. Então, aquela outra, pelo que eu entendi, ela está relacionada a crimes cometidos por você. Se você comete um crime, etc, etc. Essa aqui não. Essa aqui, procurado,
te transforma num procurado, independente do que você fizer durante o seu caminhar. Você é procurado. E ponto. Ponto final. Eu posso até estar enganado, obviamente, em relação àquela outra. Rato das ruas de Neon. Até porque, pensando aqui, se você cresceu nas ruas, é óbvio que tu aprendeu a roubar, a se esgueirar e a cometer crimes. Certo? É o ABC da sobrevivência nas ruas. 15:56. Existem maneiras de remover uma característica, como, por exemplo, o fanboy. O certo é apenas fã, tá, pessoal? Eu que estou enfiando um fanboy aí, mas não é especificado como dá para remover uma característica. Mas o Todd Howard, numa de muitas entrevistas que ele deu, ele já adiantou que existe uma maneira de você fazer isso, você remover uma característica. Por exemplo, você pode deixar a pessoa para trás em algum lugar. Então você tem, vamos falar do fã, você tem um fã, aí ele está com você e você larga ele num planeta. Pronto, ele vai ficar naquele planeta lá. Como é que ele vai sair de lá? Ou então você pode mandar a pessoa ficar em algum lugar, um posto avançado, por exemplo. Você não precisa abandonar necessariamente, você fala, fica aqui. Provavelmente, outra maneira seria matar. Eu não sei se você matando o fã, se você vai pegar um novo fã, se vai surgir um novo NPC mais na frente. Não sei. Ou se você matar o seu fã, já era, acabou, você não vai ter mais fã. Não sei, não sei dizer, não sei responder essa pergunta. Em relação às religiões, eu estou deduzindo que você possa renunciar à religião. Por exemplo, você escolheu a religião da serpente. Aí você renuncia essa religião. Provavelmente, eles não vão te aceitar de novo depois que você renunciar à religião. Também não sei se simplesmente você vai poder escolher outra religião. Tipo, como se você tivesse se convertido a uma religião nova e abandonado a anterior. Não sei. Eu não sei como funcionaria essa questão com as características ligadas ao passado. Por exemplo, você tem pais vivos. Não sei como dá para se livrar dessas características. Não sei se são todas as características que você pode remover também. Não. Enfim, o que importa é que dá para removê-las. E o desenvolvedor disse que nós vamos descobrir como fazer isso sozinhos. Vamos falar das habilidades? Habilidades. Minuto 16 e 25. Como vão funcionar as habilidades no jogo? Cada vez que você sobe de nível, você ganha um ponto. Esse ponto é usado para destravar a habilidade. Ou você pode ranquear as suas habilidades. Todas as habilidades têm ranking, de 1 a 4. 4 é o ranking mais forte. Então, sim, no Starfield vamos ter dois tipos de gerenciamento de estratégia. Quais habilidades você vai destravar? E quais habilidades você vai ranquear? Vamos olhar com calma a habilidade segurança, que mostram no minuto 16:42. Ranking 1 de segurança. Você pode hackear travas de nível avançado e tem duas tentativas automáticas que você pode usar. Ranking 2. Você pode hackear travas de nível expert e você tem três tentativas automáticas que podem ser usadas. Os anéis das travas, eles ficam azuis, indicando a posição correta para serem travados no lugar. Ranking 3. Você pode hackear travas mestras e 4 tentativas automáticas podem ser usadas. Eu não sei exatamente o que significam essas tentativas automáticas que podem ser usadas, tá, pessoal? Não tenho ideia do que significa isso. Ranking 4. Você expande a sua ferramenta de arrombamento para não precisar mais de chaves específicas para resolver puzzles. E você tem 5 tentativas automáticas que podem ser usadas. Tipo, tá muito na cara que ranquear as habilidades, fazer o upgrade delas, vai ser útil pra caramba. Eu já vou adiantar que o meu personagem vai usar essa habilidade que eu acabei de ler para vocês. Essa que tá aí no vídeo, habilidade de segurança. Porque eu amo abrir fechaduras em jogos. Aí você pergunta assim, os pontos que eu ganho subindo de nível são usados para ranquear as habilidades? Não. Não. Você sobe as habilidades de nível completando desafios. Essa habilidade, por exemplo, a de segurança, provavelmente vai exigir de você que fique abrindo mais e mais fechaduras.
e cada vez de níveis mais difíceis, até você chegar no nível máximo da habilidade. Legal isso, eu curti demais essa escolha da Bethesda. Ah, mas eu não vou poder usar os pontos de habilidade para destravar rankings? Você vai sim, mas você só vai poder destravar depois de completar os desafios. Pelo menos foi isso que eu entendi. Vamos olhar mais uma habilidade chamada Intimidação. Rank 1 de Intimidação. Você força um NPC de nível menor ao seu ou igual a fugir por um tempo determinado. Rank 2. Você força um NPC 10 níveis superiores ao seu a fugir por um tempo determinado. Rank 3. Você força um NPC 20 níveis acima do seu a fugir por um tempo determinado. E o Rank 4. Alvos que sofrerem a intimidação fogem por um tempo substancialmente maior. Isso pode ser muito útil quando você estiver em situações em que você está em menor número, você está em desvantagem. Vamos dar uma olhada rápida aqui em outras habilidades na descrição delas. Descontaminação. Ela aumenta levemente as chances de se recuperar de infecções naturalmente. Provavelmente uma habilidade passiva. Liderança. Os Companions ganham afinidade 15% mais rápido. Química. Você pode criar produtos químicos e pesquisá-los no laboratório. Recarregamento rápido. Autoexplicativo. Robótica. Provavelmente uma ligação direta com robôs e qualquer coisa automatizada, como torres, por exemplo. Pagamentos. Ligação com capacidade de carga da nave e talvez valor pago pela carga por parte dos comerciantes. Legal, gostei disso, hein? Gostei. Gostei desses pagamentos. Xenossociologia. Eu chutaria algo relacionado à sua capacidade de interagir com raças aliens. Eles mostram o jogador domando uma criatura alien em seguida. Ah, mas então eu vou ter montarias? Segundo Todd Howard, não. Não tem montarias. Talvez numa expansão, quem sabe. Mas por enquanto não tem. Treinamento de impulsão de jatos. Cara, sabe o que eu acabei de ver? Sabe o que eu acabei de notar? Xenossociologia pode ser um negócio muito legal. Porque você pode dominar uma criatura, conversar com ela, fazer uma, digamos assim, criar uma conexão, né? Fazer uma amizade com a criatura. E essa criatura pode acabar se tornando um companion provisório que vai te ajudar. Cara, isso levanta tantas perguntas. Tá aí uma habilidade que pode ser muito interessante, xenossociologia. Vamos continuar. Treinamento de impulsão de jatos. Esse é o veículo de Starfield. E segundo o diretor, será divertido o suficiente usá-lo para que ninguém fique pensando em veículos. Ai meu Deus, não tem veículo no jogo. Então eles fizeram o jetpack ser bastante divertido e interessante o suficiente para que ninguém fique com essa sensação de puxa vida, não tem isso. Neuro Strikes, habilidade que te deixa socar uma galera, resolver a parada na mão, para você ser um porradeiro. Inclusive no vídeo de 45 minutos, tem um desenvolvedor que gosta dessa habilidade, ele usa e ele dá um soco e o cara sai voando. Sei lá, uns 30 metros no ar, é muito engraçado. 17 minutos e 40. A desenvolvedora fala sobre jogatina furtiva, o famoso stealth, combinado com aquela parada de roubar pessoas, meter a mão no bolso, etc., pode ser um belo complemento. Lembra? É o passado rato da rua de neon. Se você pega o rato da rua de neon, que ele já traz um benefício de você roubar bolsos, etc., e você pega essa habilidade furtiva, você vai complementar, vai casar muito. Feijão com arroz, goiabada com queijo. Outra coisa legal da jogatina furtiva é o desafio de se esgueirar em silêncio como um felino, pegar as pessoas por trás, usando facas, a andar por dutos de ventilação. Eu já vou adiantar para vocês o seguinte, essa característica também é algo que eu vou investir. Porque todos os meus Assassin's Creed, sempre eu jogo dessa maneira. Cyberpunk eu joguei assim,
Red Dead Redemption 2, quando eu podia, eu jogava, na maior parte do tempo, furtivamente. É bom demais, eu adoro jogar assim. Tem a opção de diplomacia, eu não sei o nome que vão dar para habilidade, mas imagine juntar isso àquela característica, o seu passado diplomata. O que você não vai conseguir fazer só usando a língua, só tentando convencer as pessoas, o seu dom de comunicação. Os NPCs que você vai conseguir convencer, os lugares que você vai conseguir acessar, as rodas sociais exclusivas que você vai conseguir entrar, muito bom. Existem habilidades que enfatizam trocação de tiro, bombas, enfim. Você pode ir para um modo mais hardcore de jogo, mais casual, mais focado em diplomacia, furtividade, exploração, combate. Dá para escolher maneiras diferentes de jogar Starfield. Eu honestamente estou inclinado a misturar diplomacia com furtividade. Sinceramente, que bom que eu tenho essas opções. Claro que uma sniper sempre é útil. Minuto 18 e 31, cinema purinho. Efeito climático, efeito das luzes, sombras, nuvens volumétricas. Uma coisa que eu adoro em Starfield é que tudo tem meio que cara de algo que nós conhecemos, mesmo quando não conhecemos. Em outras palavras, eu acho que as consultas frequentes à NASA ajudaram a dar o tom de realismo não exagerado ao jogo, que pelo menos para mim, visualmente falando, faz ele ser muito agradável, muito mais interessante. Minuto 18 e 34. O visual do personagem caminhando contra a luz, vendo a silhueta quase transparente de um gigante de anéis no céu, é simplesmente fantástico. Minuto 18 e 37. Eu adoro a maneira como eles usam o clima, efeitos climáticos e luzes e sombras nesse jogo. E é uma das razões de travar em 30 FPS nos consoles. Eles querem que os jogadores experimentem tudo isso da melhor maneira possível. Eu me lembro que eu joguei Red Dead Redemption 2 entre 30 e 35 FPS. E foi uma experiência maravilhosa. Eu joguei The Witcher 3 entre 28 e 35 FPS. Mas isso foi lá em 2015. Eu sei, eu compreendo que 60 FPS é melhor, etc, etc. Mas sacrificar determinadas coisas do jogo pelo desempenho foi uma decisão que a Bethesda não quis tomar pelo carinho que eles têm com a experiência visual completa que eles desejam que os jogadores dos consoles tenham. Sinceramente, eu nem sei se no meu PC eu vou rodar acima de 30 FPS. O jogo parece um pouquinho exigente. Minuto 18:40. O trabalho de direção está muito bom. Esses momentos cinematográficos são extremamente bem-vindos. Eu espero, olhando uma imagem como essa, que a parte interna das naves não seja um completo desapontamento. Minuto 18:52. A maneira como a vida animal se comporta nesse jogo, o design das criaturas é incansável de se notar. Tá muito, muito bom. Não parece artificial. O comportamento dela supostamente será um dos melhores em jogos. Lembrando outra vez que os devs procuraram entregar um equilíbrio entre diversão e realismo. Minuto 19. Impossível olhar para essa imagem e não pensar. Incrível. O que tem nessa lua? O que eu vou encontrar nesse satélite natural? A quantidade de fotos que eu vou tirar? Red Dead Redemption 2, eu tirei várias. Em Night City, várias. Olhem o centro da tela. Tem poeira lunar, ou seja lá o nome desse satélite natural, mas você vê a poeira. Minuto 19:02, corta para outro ângulo, igualmente cinematográfico, e o astronauta, o nosso personagem, andando contra a luz da estrela central do sistema. Apenas a silhueta solitária e uma torre, ao que parece pelo menos ser uma torre, não identificada como humana ou alien no lado direito da imagem. Lá no fundo, supondo que esse planetoide, esse satélite natural não tenha vida. E daí? Olhem esse lugar seguindo orientações científicas da Agência Nacional do Espaço, ou Agência Nacional Aeroespacial. É assim que traduz NASA, não é isso? Quem não teria curiosidade de explorar um lugar como esse?
Nós temos cavernas? Recursos a serem minerados? Temos algum loot interessante perdido? Algum diagrama? Algum sinal a ser descoberto? Alguma pista que nos leve a uma descoberta surpreendente? E se não tiver nada disso, mas for apenas um lugar incrível visualmente falando? De fundo, o desenvolvedor explica que dados cedidos pela NASA foram estudados a fundo, bem como de outras agências e fontes, para que servissem de horizonte e orientação na confecção deste universo. Adicionados a isso, a fantasia que a Bethesda quis construir. A proposta do No Man's Sky é diferente, eu também gosto dela. Mas essa outra proposta, seguindo uma linha mais realista, digamos assim, também é super agradável para mim. Até porque o que os devs queriam era passar uma certa sensação de crença. O jogador crer que aquilo é possível, aquele mundo é possível. Minuto 19:05. Montanhas, uma grama espessa, névoa natural da vegetação abundante e do sol da manhã, e lá, ao fundo, escondido, à esquerda da imagem, quase oculto, é um foguete? É um foguete? Uma torre de transmissão? Um assentamento, um posto avançado? Ruínas de outrora uma civilização desenvolvida? Olhem as luzes, as cores, as sombras, os efeitos climáticos e a nuvem. Esse jogo está caprichado pra caramba, presumindo que este é o produto final e não uma mentira, né? Claro. Minuto 19:07. O efeito de calor na lente, enquanto a câmera se aproxima do motor, distorcendo a imagem do personagem ao fundo. Esse tipo de coisa é animadora demais, porque eu fico na esperança de cutscenes e câmeras de cinema como em Red Dead Redemption e GTA. Corta para um planeta desértico, quente, com tempestade de areia, enquanto o desenvolvedor explica que a análise dos dados científicos serviram para a criação de climas de uma maneira correta e interessante ao jogador, bem como a maneira como eles criariam os biomas destes lugares incríveis e inexplorados. Veja a cena seguinte com o planeta gelado, um sol frio e uma lua, entre aspas, escondida contra a luz. Apenas a silhueta, uma bola preta no céu. Veja se não parece a foto de uma lua distante de Saturno, de um planeta de outro sistema solar registrado pelo Hubble. Não parece? Não há necessidade, honestamente, de termos vida em todos os lugares, porque a pegada desse jogo era diferente de No Man's Sky. Eles não querem, em momento algum, que nós tenhamos a sensação de estarmos jogando algo. Eles querem provocar a sensação no jogador de exploração espacial com o maior realismo possível dentro da fantasia desejável, e para tanto não é possível entupir o universo de vida, porque o nosso universo real é de baixíssima probabilidade quando você pensa em encontrar a vida complexa. Óbvio que há chances, mas são remotas e distantes. Temos no jogo mais ou menos 100 planetas com vida já. Corta para o minuto 19:19. Vemos a criatura bigodinho mais de perto, e eu continuo impressionado com a qualidade da estética de movimentos musculares das criaturas. Olhem as escamas, olhem as cores. Não é algo chapado, é degradê, degradê, como deve ser naturalmente. Desculpe Hello Games, mas isso aqui é infinitamente mais interessante. Olhem a lua gigante no centro da tela, no céu. Liberdade poética. Lindo, assustador. Mais criaturas aladas voando. Várias delas. Plantas que parecem construções terrenas. Lembram de prédios com restaurantes de visão panorâmica na cobertura? Quero muito poder ouvir o design de som dos planetas e das criaturas. Tomara que eles deem bastante ênfase em sons legais, como os dinossauros dos filmes do Spielberg, por exemplo. Corta para 19:25. Vemos a nave deixando o planeta indo para o espaço. Ah, Bethesda, me dá mini cutscenes hollywoodianas, por favor. Olhem que cena espetacular, meus queridos. Esse planeta não parece ser gasoso? Imagine você sendo sugado para um gigante gasoso e sendo esmagado pela pressão atmosférica. Não necessariamente este da imagem,
Tô apenas ventilando a possibilidade. É assustador e ao mesmo tempo curioso pra caramba. Vamos ao que o Dev está dizendo. Quando você deixa um planeta em direção ao espaço, você entra num campo de asteroides. Você pode ser interceptado por cães do espaço, piratas. E uma batalha pode se iniciar. Pode esbarrar em estranhos com histórias interessantes e não necessariamente agressivos. Você pode encontrar uma nave abandonada, entrar nela para tentar entender o que houve ali, quem sabe roubá-la para você, ou vender por peças para um sucateador. Gente, olha a quantidade de coisa que dá para fazer. Vejam as imagens das animações dos personagens entrando na nave, do super close dos planetas. Estes super closes são maravilhosos porque de certa maneira eles transmitem a sensação de pequenez a nós mesmos e imensidão ao corpo estelar. A gente tem uma noção real da insignificância, da nossa insignificância, nestes momentos. Isso sempre me fascina e me perturba ao mesmo tempo. Minuto 19:41, seguido para o corte 19:42. O que é a nave perto do planeta? O que somos nós perto da nave e depois, pior ainda, perto do planeta? O que é este ego que o ser humano tem de achar que significa mais do que realmente significa? A gente é peido cósmico no universo. E para quem tem fé, o que nos salva de merda nenhuma é Deus. Esse tipo de pensamento e conflito filosófico, essa sensação de mortalidade e significados tem muito poder e são usados para transmitir mensagens. As imagens dos planetas, do espaço, com uma câmera direcionada para mostrar isso, permite que esses sentimentos, essas indagações aconteçam de maneira mais ou menos efetiva. E queridos, isso se chama direção artística. Antes que alguém se pegue pensando, nossa, eu não pensei em nada disso, eu só estou olhando para as imagens do jogo. Deixa eu te dizer, esse tipo de coisa que eu estou descrevendo, essas coisas que eu estou falando, esse monte de perguntas, sensações, eles não acontecem no plano racional da sua mente, é no subconsciente. Especialmente com o tempo, com a experiência, isso fica cada vez mais evidente. Minuto 19:45. Não te faz pensar em Star Wars? Aquelas imagens maravilhosas da saga Star Wars? Planetas com anéis e meteoros e rochedos gigantescos flutuando no espaço inóspito. Gélido, escuro, infinito, misterioso. Será que veio de onde essa rocha? Como ela se formou? Que tipo de minério ela carrega? Eu posso entrar numa caverna de um meteoro? Eu recomendo mais uma vez o jogo da empresa do George Lucas com o roteiro do Steven Spielberg, The Dig. The Dig. T-H-E-D-I-G. The Dig. Tem para vender no Steam. É uma aventura gráfica de apontar e clicar. Maravilhosa. Maravilhosa. Minuto 19:51. Não há nada mais poético do que a insignificância de um ser humano ao lado de uma nave pesada de aço e ferro, gigante, no sol, onde um planeta jamais antes explorado, vizinho de um planeta absurdamente imenso com seus anéis, vigiando tudo como um guardião silencioso. Poder ir a este lugar, visitar este mundo alien, pensar na sua existência, no seu caminhar, tirar fotos? Claro que sim, e o jogo vai te recompensar pela sua curiosidade, conforme o próprio desenvolvedor narra. Seja na superfície de um planeta, nas vielas de uma cidade ou a vastidão do espaço, você nunca sabe o que pode encontrar. Minuto 20:03. Os sons do metal rangendo, da combustão nos motores e a chegada ao novo ponto explorável. Starfield está parecendo ser uma jornada daquelas. Pessoal, antes de eu encerrar o vídeo, eu quero voltar rapidinho ao minuto 16:21, 16:20, 16:22. Eu recebi essa sugestão nos comentários aqui do canal. Eu tentei encontrar o comentário para falar o nome da pessoa, só que eu não consegui encontrar o comentário. Não sei, tá perdido ali. Mas a pessoa que me fez essa sugestão sabe. Pediram para eu parar nessa parte do vídeo
e dá um zoom grande no quadro, no canto superior direito, porque tem alguma coisa escondida ali. Eu fiz isso e realmente é uma imagem curiosa. Eu não sei direito o que pensar sobre essa imagem, mas eu estou deixando ela aqui para vocês darem uma olhada nela e vocês me dizerem o que vocês estão enxergando e o que vocês acham que seja isso. Eu achei interessante porque essa sugestão, você me desculpa não falar teu nome, enfim, eu nem sei se você queria que eu falasse teu nome, mas eu tentei achar teu comentário, eu não vi, então você me desculpa por isso, mas você sabe que eu tô falando de você. Eu achei legal que você me deu essa sugestão, porque você percebeu uma coisa que tinha passado batido por mim, então obrigado pela sugestão. O que, que vocês têm a dizer sobre isso? Vocês acham que algum segredo, algum easter egg, alguma coisa que foi revelada em um segundo pra gente? O que, que vocês estão vendo nessa imagem? Deixem aí nos comentários, por gentileza. Pessoal, tô encerrando esse vídeo por aqui, ficou bem grande. Vocês sabem o que vocês têm que fazer, né? Se você tá gostando do conteúdo, se você achou que o vídeo foi interessante, se inscreve, deixa o like ou deixa o dislike se você não gostou de alguma coisa. Por favor, críticas construtivas, elogios são sempre muito bem-vindos. Não esqueçam da educação junto e obrigado por tudo, obrigado pela força que vocês têm dado para mim. Um abraço para vocês, a gente se vê no próximo vídeo e segura esse hype porque tá chegando, faltam alguns dias, algumas semanas e a gente vai estar dentro de Starfield. Um abraço, até a próxima.